Muitíssimo obrigado por volta. Karine Evelyn, beijo, Karine. Quanto tempo? Um parente legalizado com cidadania. Empresa. Cidadania e empresa. Consegue aplicar o visto EB3 Unskilled para parente? Existe alguma maneira de ficar legalizado? Parente, vamos saber o que é parente, Dr. Walter? Ah, boa pergunta, porque o parente, na verdade, nessa pergunta dela, decorre do conceito do Departamento de Trabalho, tá? E lá a lei fala relação familiar, familial relationship. A lei não estipula um por um quem que é ou quem não é, mas cita alguns exemplos no Perguntas e Respostas. Então, por exemplo, cunhado é, sogro e sogra é, sobrinho é, primo, em teoria, é, mas quando o primo é mais próximo, tem muita gente que é primo, mas é primo de criação, não é primo de sangue. Então, é uma análise individual. É óbvio que pai, filho, tio, tia é muito próximo, avô, avó também. Então, essas relações normalmente são proibidas. E aí a empresa não pode solicitar EB3 para seu parente. Agora, vamos lembrar também que o EB3 é feito aberto para o mercado americano, tá? Você tem que fazer um recrutamento oferecendo a vaga para todos. Se não comparecer ninguém, essa pessoa que viu a vaga, o estrangeiro pode aplicar para a vaga e se candidatar a ela, tá? Mas não é que o processo não é direcionado para uma pessoa, se dá uma conotação errada de que o processo está sendo feito em violação à lei. Não, pode ser feito, mas ele tem que ser aberto para todo mundo. Se não aparecer ninguém aqui no território americano, aí pode oferecer para o estrangeiro. Mas parente, aí depende da tua relação, né? Que você falou parente, depende do grau de afinidade aí de sangue de cada um.